Autorizado.
tal uma coisinha mais adequada? Não resisto! Pelo contato visual. Mais dois. Faltam 60 segundos. Minha missão. Vai, obrigada. Informação. Sua proteção é meu dever principal. O ataque começa em 30 segundos. A violência será sempre a solução? Olá! Vamos simular nossa próxima missão para identificar todos os resultados possíveis. Quer uma análise da sessão? 4, 3, 2, 1. Começando o ataque. Capture o objetivo A. Para sua própria segurança, mantenha as armas da barriga. Ah!
adiante para sua segurança. Fiquem atrás da barreira. Ai! De combate. De volta à luta! Olá! Saudações! Oi! Novo observatório! Coloquem a carga no movimento! Jogada da partida.